Olá, tudo bem com vocês? Eu me chamo Alvina Viegas e você está no canal Crochê da Alvina Viegas. Antes de falar sobre essa peça aqui, convido vocês a deixarem aquele joinha, o seu comentário e, você que é novo aqui no canal, convido você a se inscrever e ativar o sininho de notificações todas para ficar por dentro dos conteúdos que posto aqui. Bom, pessoal. Eu já tinha deixado no vídeo anterior o material que eu usei para fazer essa peça. Uh, eu ia fazer um passo a passo, mas, infelizmente, não tenho espaço no celular para fazer um passo a passo na íntegra. Então, eu dei umas explicações e qualquer dúvida, vocês podem me chamar aqui no comentário ou no Instagram, que é arroba vie é Viegasalvina tá bom uh, isso aqui é um móvel tá vocês vão decorar do jeito que vocês desejar eu usei os materiais que eu tinha aqui em casa e fui improvisando tá mas é uma peça muito bonita e quanto mais elaborada ela ficar mais bonita fica eu fiz o básico do básico só para mostrar para vocês Ó. Aqui, onde é as tampinhas, né? Aqui é a, a outra pet que eu usei, ó. Eu vou tentar levantar para vocês, mas eu, com certeza ela vai sair toda enredadinha, ó. É um móvel. Ela é muito linda. Que pena que não tenho como mostrar para vocês o jeito que ela fica. Eu vou deixar foto para vocês verem na comunidade, tá bom? Então, vocês ficam aí com a, com a explicação. Espero que vocês gostem. Bom, o meu trabalho, eu vou começar por aqui, ó. Como eu falei para vocês, eu cortei, fiz o furinhos, né? Mas eu vou começar pela parte da tampinha, tá? Aí, vou fazer o anel mágico, né? E vou fazer 20 pontos altos. Ó, eu faço o anel mágico e vou fazer 20 pontos altos, contando com as três correntinhas. Ó, fiz as três correntinhas agora, eu vou pro primeiro ponto alto. e segundo ponto alto. Vamos fazer 20 pontos altos contando com as três correntinhas que a gente fez para subir, OK? Quando eu terminar aqui, já volto com vocês. Ó, fiz os 20 pontos altos. Vou puxar aqui o anel mágico, ó, para fechar. Ó, fechou. Aí, Vou fechar aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Ó, e aí eu pego aqui, ó, e vou medindo em cima da tampinha. Então aqui eu vou fazer mais uma volta de ponto alto, ou seja, vou fazer um ponto alto sozinho e dois pontos altos junto, um ponto alto sozinho e dois pontos altos junto, tá? Não vou fazer o passo a passo assim na íntegra, porque eu não tenho muito espaço aqui, tá? Espero que vocês compreendam, mas é bem simplesinho de fazer esse trabalhinho que estou fazendo. Ó, vou fazer um ponto Alto, ou seja, vou subir três correntinhas no próximo ponto de base. Eu vou fazer dois pontos altos junto no próximo, um ponto alto sozinho, e no próximo, dois pontos altos junto assim por toda a volta, tá? E já volto aqui com vocês. Olha só como ficou, ó, já deu certinho. Aqui na medida da tampinha, aqui do da pet. Agora eu vou virar o ponto e vou fazer ponto alto para baixo. Tá, ou seja, vou começar a fazer assim: ó. vou fazer três correntinhas: um, dois, três, aqui em vez de pegar. Essas duas alcinhas juntas, eu vou pegar só de trás para poder virar meu trabalho, ó. Aí eu pego só de trás e faço meu ponto alto. Vou fazer esse processo por toda a volta, ó, pegando só pro trás. OK, eu pego só pela argolinha de trás, aí eu me atrapalho para trabalhar com essa linha. Ó, e aí ele vai ficando viradinho. Vou fazer esse processo por toda a volta e já volto com vocês. Olha só. Trabalhinho virado, ó. Aí, você vai olhando aqui na tampinha, tá? Ó, a gente vai fazer mais duas voltas de ponto alto, tá? A gente fez essa primeira aqui, vamos fazer a segunda e a terceira, tá bom? Quando eu tiver na terceira aqui concluída, eu volto pra mostrar como é que está ficando. Olha só. Fiz as três voltas de ponto alto, ó, uma, duas, três. Ó, aí a gente vê, confere. Não tô fazendo passo a passo na íntegra, porque vocês vão ter que fazer isso que eu tô fazendo e testando, tá? Agora para cá para baixo, eu vou trabalhar com vizinhos, tá? Aí eu vou tirar aqui pra vocês e vou começar a trabalhar os vizinhos. Ou seja, vou fazer aqui ó, três correntinhas. Opa, que eu tô muito próxima da câmera. Ó. Três correntinhas no mesmo lugar, eu faço um ponto alto. Agora eu faço duas correntinhas. E no mesmo lugar eu faço dois pontos altos. O ponto está muito apertadinho. <laughs> Ó, formou um lequezinho de dois pontos altos, né? Na verdade nem é vizinho. É dois é um lequezinho de dois pontos altos. Pula um ponto de base. No próximo você vai fazer o mesmo procedimento, sem intervalos. De correntinha ó. faz dois pontos alto, duas correntinhas e dois pontos alto no mesmo lugar. aí você pula um ponto de base, no próximo você vai fazer o lequezinho, pula um ponto de base, no próximo você faz o lequezinho. Eu vou fazer aqui por toda a volta e conto para vocês quantos lequezinho deu. Ó, fiz por toda a volta, ele ficou com 16 lequezinho de dois pontos altos, tá? Ó, vou colocar aqui aqui na pet, aqui aqui na pet tô sempre a me atrapalhando, né? Ó, aí ele já ficou, né? Indo para cá pro bojo. Aí agora eu vou fazer lequezinho de novo do de dois pontos altos, aí eu vou fazer o intervalo de uma correntinha e o lequezinho. Ó, vou fazer aqui com vocês. Ó, vou andar aqui com ponto baixíssimo. Aqui no meio eu vou prender com ponto baixo e subir duas correntinhas. Vou fazer um ponto alto e duas correntinhas. No mesmo lugar eu vou fazer dois pontos altos. Vou fazer o intervalo de uma correntinha e vou pular para o próximo lequezinho de dois pontos altos. Ó. Vou fazer isso aqui por toda a volta. Ó, fazer duas correntinhas e dois pontos altos. Ó. Fiz um lequezinho, uma correntinha, um lequezinho. Aí vou fazer uma correntinha e vou pular pro próximo lequezinho. Vou fazer isso por toda a volta, tá bom? Olha só. A gente já fez a segunda volta de de lequezinho com dois pontos altos e com intervalo de uma correntinha. Agora, a gente vai fazer a terceira volta de lequezinho de dois pontos altos, com intervalo de uma correntinha, ou seja, vamos repetir o mesmo processo da segunda volta. Vamos fazer o Vzinho, o lequezinho de dois pontos altos, a correntinha e, a corren... e o outro, tá? Ó, fiz a terceira, repetindo o mesmo processo da segunda, ou seja, um lequezinho de dois pontos altos, um intervalinho de uma correntinha, lequezinho, intervalinho de uma correntinha. E assim eu vou repetir por mais uma volta. Ó, aqui no meu eu já fiz a primeira voltinha de ponto lequezinho com dois pontos altos sem intervalo. Aí as outras três voltas que eu fiz, eu só repeti o lequezinho com um intervalo de uma correntinha, tá? Aí eu vou testar aqui. Ó, a princípio, aqui no meu, eu vou fazer todas as voltas de lequezinho com uma correntinha de intervalo. O lequezinho, no caso, é só dois pontos altos. Talvez vocês chegando lá no finalzinho tenha que botar mais um, uma correntinha de intervalo, ou seja, fazer duas correntinhas ou três. Aí, você vai fazendo conforme for necessário, tá? Mas os lequezinhos sempre vão ser de dois pontos altos. Quando chegar aqui no finalzinho, aqui onde tá os buraquinhos, eu venho mostrar para vocês, tá? Ó, olha só, tá ficando assim. Aí, eu vou andando com ponto baixo, e quando chega num buraquinho que eu quero, eu prendo com ponto baixo. Eu ando e prendo com ponto baixo, ó. Eu ando e vou prendendo com ponto baixo. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, aonde eu tenho os buraquinhos, eu vou prendendo, ó, com ponto baixo. E vou fazer assim por toda a volta e aonde tem buraquinho, eu prendo com ponto baixo, OK? Quando ficar pronto, eu mostro para vocês. Olha só como ficou, tá? Ele fica bem presinho, ó. Fica muito lindo. Ó, aqui é a pet, aí ele tá preso. Agora aqui na volta, eu vou fazer aquele bico rendado, tá, pessoal? E aí depois que tiver pronto eu venho mostrar pra vocês. Olha só ficou assim. Aí eu fiz um barratinho rendado. Aí agora eu vou fazer para vocês as tampinhas que vou pegar aqui para mostrar. Vou forrar as tampinhas e vou mostrar aonde elas vão ficar, tá? Ó, ela, Isso aqui é um mobile. Aí, vocês vão ver. Aí, depois eu vou fazer uma florzinha para decorar, tá? Certinho. Mas, como eu falei, não dá pra fazer um passo a passo pra vocês, porque eu tenho pouco espaço no celular. E também porque as garrafas vai dependendo do tamanho que vocês encontrarem aí na sua região, ok? Bom, agora eu vou explicar pra vocês como é que eu faço pra encapar a tampinha a tampinha, eu vou fazer um anel mágico e vou fazer 20 pontos altos, tá bom? Aí, quando eu fizer, eu venho aqui e mostro para vocês. É um anel mágico e vou fazer 20 pontos altos, ok? Olha só, eu fiz, né, o anel mágico e 20 pontos altos. Ó. Aí, faltou bem pouquinho para passar da tampinha. Aí, eu vou fazer o que? Dois pontos baixos normal, e no próximo ponto, eu faço dois pontos baixos no mesmo ponto. Ou seja, eu vou fazer dois pontos baixo normal, no próximo ponto, eu faço dois pontos baixos junto no mesmo lugar, e faço dois pontos baixo normal e dois pontos baixos no mesmo lugar. Tá assim por toda a volta. Olha só, fiz ponto baixo por toda a volta. Agora eu vou fazer ponto alto por todos os Agora eu vou fazer ponto alto pegando a argolinha de trás por toda a volta para fazer o viradinho, tá? Olha só, já fiz a minha viradinha aqui de ponto alto. Vou fazer mais uma carreirinha de ponto alto, ok? Por toda a volta. Olha só, fiz aqui, ó, as duas carreirinhas de ponto alto. Aí, agora, eu vou colocar a tampinha aqui dentro, tá? Aí, pra fechar, eu vou fazendo dois pontos baixo e pulo uma carreirinha de base. Aí no próximo eu faço dois pontos baixo e pulo uma carreirinha. Faço isso por duas voltas. Aí depois eu vou intercalando para fechar, tá? Os pontinhos. É bem simples. Se vocês não entenderam, vocês podem depois costurar, fazer um tipo de um fuxiquinho. Tá? Vocês fazem duas carreirinhas de pontos baixos, pulando sempre uma uma correntinha de base. E aí depois vocês costuram puxando como um fuchico, Mas eu já vou fazendo assim na agulha de crochê mesmo, tá bom? Já mostro para vocês o resultado. Olha só como ficou, tá? Ficou a tampinha lá dentro. Agora, eu vou fazer umas correntinhas, porque eu vou prender naquela parte que eu mostrei pra vocês no começo. E já mostro pra vocês como tá ficando. Olha só, pra vocês ver, é um mobile, tá? Aí, eu vou prendendo e vou deixando um maior que o outro, ó. Dando espacinho. Ok. No começo do vídeo vocês vão ver melhor aí. Vocês decoram do jeito que vocês quiserem, tá? Eu vou fazer minha decoração aí. No começo do vídeo, vou apresentar para vocês como é que ficou, ok.